Tem 12. Processo 48.500.24.24, 2006, dígito 18. Recurso administrativo interposto pela Amazonas, distribuidora de energia SA, em face do AI-5 de 2014 da SFG, em decorrência do descumprimento do prazo estabelecido para a implantação do sistema de coleta de dados. Diretor relator, Dr. Reive Barros. A resolução normativa 427/2011 definiu os procedimentos para planejamento, formação, processamento e gerenciamento da conta de consumo de combustíveis. O artigo 15º da citada resolução estabeleceu o prazo de um ano contado da publicação da norma para implantação e operação do sistema de coleta de dados operacionais de usinas localizadas nos sistemas isolados. Em 8 de maio de 2012, a diretoria da ANEEL, através do despacho 1570, concedeu à Amazonas Energia prazo adicional em caráter improrrogável para instalar e operar o sistema de coleta de dados conforme os seguintes limites. Então, para as UTEs Mauá, Aparecida, Flores, Cidade Nova, São José, Iranduba e UHE Balbina, até 9 de julho de 2012. Para as UTEs Parintins, Itacoatiara, Manacapuru, Coari, Maués, Humaitá, Benjamin Constant, Tefé, Labrea, Boca do Acre, São Gabriel, da Cachoeira, Tabatinga, Castanho, Rio Preto da Eva, Eirunepé, Manicoré e Altazes, até 9 de julho de 2012. E as demais centrais termoelétricas no interior, até 7 de setembro de 2012. Em 13 de março de 2013, foi lavrado o termo de notificação número 12 de 2013 da SFG e seu respectivo relatório de fiscalização à Amazonas Energia SA, a qual indica descumprimento do prazo estabelecido para implantação do SCD em usinas pertencentes à Amazonas Energia e localizadas em sistemas isolados. Em 30 de abril, a empresa, através da correspondência 084/2013, apresentou manifestação ao termo de notificação supracitado. Em junho de 2014, por não acatar as alegações apresentadas pelas Amazonas Energia, a SFG emitiu auto de infração número 05/2014, com aplicação de penalidade de multa de R$ 989.626,43. E em 2 de julho de 2014, a Amazonas interpôs recurso administrativo contra o referido auto de infração, em que requereu o cancelamento, a conversão da penalidade de multa em advertência ou a redução significativa da penalidade aplicada, no referido aí. E em 15 de julho de 2014, a SFG manteve a penalidade aplicada e encaminhou o processo para a diretoria. Em julho de 2014, o processo foi distribuído, é o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Trata-se da análise de recurso contra a fiscalização de acompanhamento da implantação e ou barra adequação do sistema de coleta de dados operacionais até 11 de março de 2012, destinado a medir, registrar, armazenar e colocar à disposição os dados referentes às grandezas elétricas e ao consumo de combustível para fim de ressarcimento da CCC e reconhecimento nas tarifas de energia. Conforme o monitoramento realizado pela SFG, baseado em informações disponibilizadas pela Eletrobras, gestora da CCC e do SCD, a Amazonas Energia não cumpriu o prazo estabelecido pelo regulamento, tendo sido observado atrasos significativos, atrasos esses em média de 352 dias. Diante da caracterização do descumprimento da obrigação, a SFG emitiu o auto de infração 05, e em seu recurso, a Amazonas Energia apresenta questionamentos preliminares relacionados ao procedimento da autuação. A recorrente alegou caducidade da autuação, ausência de motivação da fiscalização para a definição dos percentuais aplicados na dosimetria, utilização inadequada do faturamento para o cálculo da multa e a ausência dos princípios de ampla defesa e do contraditório. Todas as alegações foram analisadas e adequadamente rebatidas pela SFG em seu juízo de reconsideração. Em relação ao mérito, observa-se que em sua manifestação ao termo de notificação em março de 2013, a empresa informou que em março de 2013 havia firmado o contrato número 8.694/2012 com a Enerwatt Engenharia Limitada, cujo objeto era a instalação do SCD em 103 usinas termoelétricas localizadas no interior do estado do Amazonas.
Somado a tal fato, segundo a empresa, contribuíram para o atraso da implantação do